Bom dia, pessoal. Vamos dar início à apresentação de hoje. Vou comentar com vocês os caminhos para a certificação LPIC 1. Então, vamos lá. Passar aqui uma agenda rápida, só para a gente saber o que vai ser abordado, né? Então, inicialmente, a motivação de ter feito essa palestra, quem sou, o que seria a LPI, por que se certificar, e quais os primeiros passos. Também vou falar um pouquinho de como fazer a prova, como é a prova, como estudar, algumas dicas pessoal minha mesmo, né? E depois algumas dicas aí que também vai ajudar bastante, e considerações finais, tá? Bom, a motivação primeiro foi o quê? Compartilhar essa experiência com toda a comunidade, né? Assim que eu iniciei a fazer a LPIC 1, eu tive uma certa resistência em achar conteúdo que orientasse do início, meio e fim, né? Então, eu tive que correr atrás de informação, fui atrás, fiz um compilado, gerei um pulse no LinkedIn e criei meio que um how-to para quem quer fazer essa certificação. E também orientar aqueles que estão iniciando na carreira Linux e, no caso, pessoas que querem se realocar no mercado de trabalho, né? Hoje a gente sabe que o Linux é bem visto, então está ocorrendo uma grande evolução tecnológica e Linux está envolvido em basicamente quase tudo, né? Bom, quem sou? Sou o Jonathan, trabalho atualmente na OSTech, uma empresa sediada em Tubarão. A gente faz software de segurança para o mercado brasileiro e internacional. Atualmente eu sou líder técnico da equipe de suporte, tá? Então, o pós-venda lá, a gente tem uma equipe de mais ou menos 12 pessoas, no qual eu lidero essa equipe. E sou entusiasta de software livre. Por quê? A gente, sendo uma empresa de software de segurança, a gente usa bastante software livre, né? Então, o nosso próprio desenvolvimento tem um contato bem grande com software livre, e a gente está constantemente ajudando a comunidade. Por exemplo, a gente utiliza a plataforma FreeBSD, e de vez em quando a gente encontra alguns bugs, a gente vai lá, ajuda a comunidade, reporta. Recentemente a gente teve um problema com o FreeBSD 11 rodando OpenVPN, a gente foi lá, fez a correção, mandou um commit e ajudou a comunidade a não ter esse problema, né? Então, eu no caso sou bem entusiasta e a nossa empresa também, né, do software livre. Minha formação. Eu sou técnico em redes de computadores, me formei faz exatamente uns 5 anos em técnico. Finalizei a parte de curso técnico, fui para a parte mais de graduação, no qual eu sou também gestor em tecnologia da informação. Atualmente eu tenho essas quatro certificações, LPIC 1, a CompTIA Linux Plus, CompTIA Security Plus e a Exim 27001, tá? Bom, a gente está aqui falando, tá, mas o que é a LPI? Vamos lá. A LPI é vamos dizer, um grupo de uma comunidade de usuários Linux. Ela foi fundada em 1999, então está bem consolidada, bastante usuários. Ela fica sediada no Canadá. E a LPI, ela utiliza um sistema muito interessante, que é o LSB, Linux Standard Base. O que que seria isso? Nas provas da LPI, eles não focam no sistema operacional, ou seja, Ubuntu ou CentOS. A LPI ela usa esse modelo justamente
para segmentar toda a parte de Linux e não focar num SO, né? Então ela é neutra. Ela acaba abrangindo todos os sistemas operacionais baseados em Linux, tá? Atualmente, ela é constituída de três níveis. LPIC 1, que é o que a gente vai conversar hoje aqui, né? LPIC 2 e a LPIC 3, que no caso, a LPIC 3, ela tem uma prova core e depois tem a especialização, parte de segurança, disponibilidade, virtualização. Então, o profissional ele consegue se especializar através da LPI 3, né? A LPIC 2, ela já é um pouco mais avançada, já é um engenheiro de software, um engenheiro Linux, né? A LPIC 1 seria o primeiro passo. Por que que eu quis colocar isso para vocês, né? Para a gente chegar na LPIC 2, a gente precisa ter a LPIC 1, tá? Não tem como pular. Eu tenho experiência com Linux há mais de 20 anos e eu gostaria de fazer a prova LPIC 2. Vai ter que passar primeiramente pela LPIC 1, tá? É obrigatório. E assim sucessivamente. LPIC 3 precisa da 2 e a 2 precisa da 1. Então é uma escada, né? Atualmente eu estou estudando para LPIC 2, tá? Se alguém tiver interesse em compartilhar informação também. Então, vamos nessa. Por que certificar? A pergunta que eu faço para todo mundo, né? Então, para que que eu quero essa certificação? Para que que ela vai me servir? Primeiramente, testar os conhecimentos. Acho fundamental o profissional de Linux, ou seja, na área que for, ele testar o conhecimento dele, saber até onde ele vai. Como é que ele faz isso? No mundo Linux, a gente tem certificações. Então, a LPIC 1, para mim, foi um pontapé nesse sentido, né? Como é que eu vou saber o meu nível de conhecimento em Linux? Então, foi através dessa certificação, a LPIC 1, que eu consegui atestar meus conhecimentos que eu vim adquirindo, né, ao longo desse tempo. Depois eu coloco ali melhores salários, oportunidades. Se vocês notarem, eu botei uma contrabarra ali. Melhores salários barra oportunidades. Não quer dizer que o profissional conseguiu uma certificação, ele vai ganhar um melhor salário. Não é bem assim que funciona, a gente sabe, né? Então, em alguns casos, sim, pode ocorrer. Só que as oportunidades provavelmente irão surgir. Então, a partir desse momento, se tu estás preparado para aquela nova oportunidade, em tese, tu vai conseguir um melhor salário e assim indo, né? E outra coisa legal também é a parte da atualização sobre as novas tecnologias. Toda certificação ela tem um ciclo de vida. LPI, CompTIA, enfim, Cisco, qualquer outra, né? E elas estão sempre se mantendo atualizadas. Então, por exemplo, agora a gente tem o DevOps, né? A LPI já foi lá, fez uma certificação para DevOps. Então, é um negócio bem legal a certificação, porque a gente está sempre acompanhando a evolução tecnológica. A gente não fica lá parado no tempo com aquela certificação. E ela tem um ciclo, né? Eu vou comentar mais lá na frente sobre a LPI, mas já quero colocar isso para vocês, tá? E depois a gente tem destaque no momento de contratação. O que que seria isso? Bom, a gente não adianta ter só o conhecimento, saber falar, a gente precisa ter isso em algum local, no currículo. No momento que chegar uma nova oportunidade, como é que a gente vai mostrar lá para o setor de RH, para o diretor, como que a gente vai informar que a gente tem esse conhecimento, né? Então, através de uma certificação,
Isso fica atrelado ao seu nome, a sua identificação, e isso acaba ficando para o resto da vida toda, né? Então, isso dá um destaque enorme no currículo do profissional, tá? E no momento de uma contratação, tem lá, por exemplo, 10 currículos, 50 currículos, e um deles tem uma certificação. Dependendo do candidato, pode ser que ele tenha só por ter, né? A gente sabe que isso também pode ocorrer, né? Mas isso acaba pesando bastante, tá, pessoal? Isso por experiência própria. Eu sempre brinco, eu tenho um colega meu que ele sempre fala: ah, eu quero certificar para botar no LinkedIn. Pô, é uma também, né? Vamos lá. Quais os primeiros passos para essa certificação? A gente precisa definir onde quer chegar, né? Assim como ocorre com uma viagem, a gente precisa saber onde vai, saber onde vai se hospedar, tem todo um cronograma aí por trás. Então, quero viajar para o Nordeste. Ah, eu vou. Não é bem assim, a gente sabe, né? Então, a gente precisa definir onde quer chegar, né? No meu caso, pessoalmente, como eu estou trabalhando mais na parte de segurança, eu pretendo seguir uma carreira LPI, ter todos os níveis, me certificar em segurança mesmo, e depois partir para a parte de certificação em segurança, para ter essa base de conhecimento Linux bastante apurada, né? Que a gente sabe que a segurança, o profissional precisa ter essa base desde o início, né? O conhecimento com Linux, plataformas, não só Linux, tá, pessoal? Isso, segurança a gente sabe que vai além, né? Então é interessante a gente conhecer todas as plataformas. Ter muita força de vontade. Isso aqui é tremendo. Eu vou compartilhar mais lá para frente a forma que eu utilizei para estudar. Mas quando eu coloco esse ponto aqui, é mais no sentido de ter a vontade de querer certificar, né? A gente sabe que vai ter que sacrificar algumas coisas, né? Vai ter que estudar depois um horário. Então, às vezes, vai ter que deixar de sair, fazer outras coisas e se dedicar aos estudos, né? E falando mais especificamente da LPI, a gente precisa ter um LPI ID. O que seria isso? É uma identificação que a gente tem lá na LPI. É como se fosse um CPF, uma carteira de identidade. Através desse número que a gente vai conseguir fazer a certificação e vai estar associado a essa identificação. Isso vai pro resto da vida, né? Indiferente da certificação LPI, LPI 1, 2, 3, é tudo associado a essa identificação. Então, é através daí que o candidato tem essas certificações. Depois, marcar a prova. Bom, adquiriu o LPI, marcar a prova, tá, mas como assim marcar a prova já? Para mim foi interessante. Por quê? Eu marquei a prova, eu comprei o voucher, não tinha nem estudado ainda a certificação, e já estava com a prova marcada. Tá, mas e aí? Como assim? Isso te força a estudar. Então, se tu tens uma prova marcada daqui 3 meses, opa, tem 3 meses para me dedicar exclusivamente para essa certificação. Indiferente da certificação, tá, pessoal? Isso é uma dica que eu dou para qualquer pessoa. Se está pensando em certificar não só LPI, mas, no caso, como a gente está falando de LPI,
Tem alguém aqui estudando para LPI? Ninguém? Bom, eu imagino então que vieram para conhecer, para correr atrás, né? Então, para o pessoal que tiver essa motivação, marca a prova. Compra o voucher, marca a prova, que seja daqui 4, 5 meses. Mas é uma forma que a gente tem de correr atrás. A gente sabe que tem esse período para estudar, correr atrás. E isso motiva, né? Motiva cada vez mais. Onde fazer a prova? A gente tem duas modalidades. Online, pelo centro credenciado, que seria a Pearson. Aqui no Rio Grande do Sul, não sei exatamente quais os locais que tem, tá? Como eu sou de Santa Catarina, sei que lá na capital, Joinville, Blumenau, a gente tem esses centros associados a instituições de ensino. Então, a gente acaba utilizando essas instituições para fazer a prova. Então, é tudo online. A gente comprou o voucher, marcou a prova, é tudo online o processo, até mesmo a partir do momento que tu comprou, né? Tu vai lá, marca a prova no centro. Mas para te fazer a prova, tu vai ter que ir até a instituição onde está credenciado pela Pearson, tá? Depois a gente tem a outra modalidade, que seria escrita. Geralmente em eventos, palestras, eu lembro que na eventos passados da FISLE, ocorria certificações LPI, o pessoal vinha, fazia no momento mesmo, né? Vinha para o evento, fazia a prova. Só que aí tem um detalhe bem, bem importante, tá? A escrita, ela leva em torno de uns 60 dias para te saber se passou ou não. Então, é bastante tempo que tu vai ficar ansioso, né, para saber se passou ou não. E online ele sai na hora. Foi lá no centro da Pearson, fez a prova, foi lá, finalizou a prova, já sai o teu resultado, tua pontuação. A escrita, ele vai levar um tempo, porque vai lá para a sede da LPI, eles vão fazer uma análise. Se tiver 50 mil provas, então leva um certo tempo, tá? Vai ter uma atualização da LPI. Bom, eu vou deixar para os próximos slides, tá? Vou tomar uma água aqui. Como é a prova? Como eu falei, a LPIC 1 é a prova de entrada. Ela tem a nomenclatura de Linux Administration, para administração mesmo, né? Atualmente ela está na versão 4. Só voltando no slide anterior, tá para sair a versão 5. Na verdade, já foi publicado, tá? Só não tem uma data ainda. E recentemente, eu acho que foi no final do mês passado, a LPI, ela disponibilizou a prova 5.0 de forma gratuita, que seria uma prova beta. Isso para saber como é que está a prova. Isso é legal porque é a gente que está falando como é que é a prova, a gente dá o feedback para eles. E ela foi escrita, tá? Teve alguns locais, eu acho que na América, que mais próximo, não sei se foi São Paulo, então o pessoal ia lá gratuitamente, fazia a prova da LPI 1 na versão 5.0. aqui a gente está falando da versão 4.
No caso, quem estiver procurando essa certificação vai encontrar lá no site a versão 4. No entanto, já está sendo movimentado uma nova versão, né? Por quê? É justamente isso que a gente comentou lá anteriormente. Ela está constantemente evoluindo com a tecnologia, né? Então, eles notaram que alguns tópicos não era mais interessante devido às mudanças que estão ocorrendo. Então, opa, vamos ter que atualizar a nossa prova. Então, foi criada essa versão 5. Mas vamos voltar aqui e falar da versão 4, tá? Que foi essa que eu acabei fazendo a certificação. Ela não tem pré-requisitos. Então, qualquer pessoa pode fazer essa prova. Não precisa ter 5 anos de carreira, nada. O profissional está iniciando, ele qualquer pessoa pode fazer. E ela tem uma validade de 5 anos. Até ontem, não sei se alguém estava aqui na palestra do Rafael, uma coisa legal que ele comentou, que eu nunca tinha parado para pensar. A gente está falando que 5 anos, né, de duração dessa certificação. No caso, daqui 5 anos eu vou ter que fazer ela novamente, né? Ela tem um custo de 173 dólares. No caso, são duas. Então, quase 400 dólares aí. Isso convertido para reais dá quase 1.000 reais, por exemplo. Então, dividido 1.000 reais em 5 anos, R$ 200. Então, a gente pensa, ah, 1.000 reais uma única vez, tá, mas ela dura 5 anos. Então, diluído isso em 5 anos, o valor daria R$ 200. Então, R$ 200 para uma certificação, eu acho barato, tá? Nunca tinha pensado dessa forma, e sim, ah, R$ 1.000 no momento que a gente está pagando, né? Uma coisa que ele ainda comentou, Rafael, ontem, é que tá para mudar algumas coisas na LPI. Até então não tinha conhecimento. E principalmente essa parte de validade das certificações, tá? Mas enfim, eu não vou entrar em detalhes, mas atualmente é dessa forma, tá? Mas está para mudar. Ela tem aproximadamente 60 questões de múltiplas escolhas. Então, tem lá a pergunta e tem de A a C, de A a E. Então, o candidato vai ter que ir lá selecionar a opção que acha adequada. E tem algumas questões que são dissertativas, tá? Bem poucas, mas é múltipla escolha mesmo. E ela tem como duração 90 minutos. Então, em 90 minutos, a gente precisa solucionar aí praticamente 60 questões. O exame, ele varia de uma pontuação, então não é nota de 0 a 10, e sim pontuação. O mínimo é 200 e o máximo é 800. Para aprovar nessa certificação, o candidato precisa ter no mínimo 500 pontos. Então a gente vê que é um nível mais do que a metade, né? Então, precisa estudar. Então, como a gente estava falando ali, a LPQ1 ela é dividida em duas provas. Então, uma prova tem um valor, 173 dólares. E a outra prova tem esse mesmo valor. Então a gente precisa fazer duas provas para ter o nível 1, né? Então aqui eu segmentei os tópicos abordados na certificação. Então a gente pode ver que é em porcentagem. Então cada tópico tem uma porcentagem. Para que seria isso? O candidato ele não consegue se dedicar só num tópico
que tem a porcentagem maior. Por exemplo, essa aqui. Comandos GNU e Unix. Ah, o cara é fera em comando em Unix e acha que está pronto para fazer a prova. Não é bem por aí não, tá, pessoal? Ela tem pesos diferentes cada tópico. Não tem o número exato de perguntas certas. Então, aproximadamente 60 questões. Não quer dizer que 50, se você acertar 50 ou 55 vai passar. Justamente por causa dessa porcentagem que existe dos tópicos. Então, se tu errar uma questão dessa aqui, o peso é grande. Então, se tu acertar só tópico dessa aqui, não quer dizer que vai passar. Então, a gente precisa ter passar por todos os tópicos e ter essa porcentagem diferenciada. Então, o candidato tem que estar preparado para todos os tópicos, tá? Não é só justamente o que mais pede ali, que seria os 43%. Isso a gente está falando da prova 1. Tem a prova 2. É a mesma segmentação, tá? A única diferença é que tem mais. Olha a diferença. E na prova 2, já tem pesos completamente diferentes. Para mim, eu achei a prova 1 mais difícil, tá? Por quê? Quando eu já era usuário Linux, a prova 2, se a gente for ver os conceitos, os tópicos que são abordados, a gente vai notar que são coisas mais do dia a dia. Na prova 1, a gente vê que ele já fala de arquitetura do sistema. Então, coisas que a gente não acaba fazendo no dia a dia, mas não sabe o porquê daquela forma, né? A mesma coisa, a parte de instalação do SO. Tem vários detalhes, tá? A gente pensa que é só lá instalar, sai rodando e tchau e benção. Não é bem assim, não. Tem alguns detalhes que a própria LPI, ela... Na verdade, são padrões que existem para instalação. Então, como experiência, para mim, a prova 101, ela foi mais difícil, tá? Na 2, foi mais tranquilo. Tinha mais conhecimento em segurança, fundamentos de rede, algumas coisas do dia a dia. Aqui cai coisas de crontab, laços de um for, um if. Então, a prova 2 é bem mais tranquilo. E não é só um comentário meu, tá? Lá, a gente tem um grupo no WhatsApp que a gente fala de certificação. E a experiência de todo mundo, tá? A prova 1 geralmente é a que mais pega. Então, mas claro, a gente precisa estudar também para 102. E como eu falei, tem que passar por todos os tópicos. Não é porque a gente vai se dedicar em um que vai passar. Justamente por causa dessas porcentagens que existe. Não tem um número exato de perguntas para a gente passar. Ela tem pesos diferentes e, de acordo com o peso, vai gerar aquela pontuação. Então, o candidato precisa de uma pontuação de 500 pontos. Menos que isso, vai estar sendo reprovado. Como estudar? Primeiro passo aí, criar um cronograma, que vai de encontro com o que eu falei lá no início. A gente precisa saber o que a gente quer, comprar a prova e já marcar o dia da prova. A partir desse momento, a gente começa a se focar no cronograma. Então, eu marquei a prova daqui 6 meses. Opa, então, meu cronograma vai ter que ser dentro desses 6 meses. E além desse tempo que tu já tem já marcado, tu precisa ter documento de apoio, vídeo, enfim, coisas que vão te auxiliar nesse período até o dia da prova, né? A forma que eu utilizei
foi a seguinte. Eu adquiri um curso do Bruno Dom, um livro do Irá Ribeiro. Eu segmentei a prova. Eu coloquei para mim como meta em 6 meses fazer essa prova. Então, como são duas provas, eu segmentei. Então, os 3 primeiros meses, eu estudei para a prova 1. E os próximos 3 meses, no caso, eu estudei de janeiro a março. Em março, fui lá fazer a prova, 101. Passei na prova, comecei a estudar para a prova 2. Mais 3 meses. Isso eu segmentei em 6 meses. Isso foi a forma que eu achei melhor para mim, tá? Tem pessoas que fazem as duas provas no mesmo dia. Isso é possível. E dependendo de curso, essas coisas, aí vai de cada pessoa mesmo, né? Para mim, foi interessante fazer dessa forma. Fazer uma prova, depois fazer a outra. Mas você pode estudar 3 meses, 2 meses, 1 mês. Eu já vi pessoas. E ir num local fazer as duas provas. Faz a primeira, passou, já faz a segunda. Então, lá no próprio site, tu já consegue agendar as duas provas no mesmo dia. Mas, voltando aqui, eu segmentei ela em duas partes, cada parte em 3 meses. Tá? Nesses 3 meses, eu estudei através de um curso que eu adquiri, e lá eu sabia, junto com os tópicos que está lá no site da LPI, está bem claro, o que cada tópico é abordado, cada prova. Peguei esse conteúdo, estudei, fui vendo vídeo no YouTube, tem bastante documento na internet, gratuito também, bastante coisa mesmo para estudar. Até mesmo pelo Linux ali, as man pages dos comandos, a gente consegue estudar através dali. Eu segmentei no meu calendário 2 horas por dia para estudar. Então, foi três meses estudando 2 horas por dia. Isso eu fazia depois do horário, como trabalho atualmente, então teria que ser dessa forma. E eu utilizei uma outra ferramenta. O pessoal que conhece o Memrise, é a mesma pegada do Duolingo, né? Quase a mesma, mas tem grande diferença. Tá, mas aí vocês devem estar se perguntando, tá, Memrise e Duolingo não é para idioma? Justamente, o Duolingo é para idioma junto com o Memrise. No entanto, no Memrise, a gente consegue criar conteúdo nele. Isso eu acho bem, bem legal. Então, eu conheci um amigo lá no grupo LPI, onde ele disponibilizou o conteúdo da LPI no Memrise. Então, todos os tópicos estavam no Memrise, e eu utilizava 30 minutos por dia. Ali no momento do intervalo do almoço, pegava o celular e utilizava o Memrise para justamente ter esses tópicos mentalmente, né? Porque essa é a intenção desse aplicativo. É um software de neurociência, foi considerado o melhor em 2017 de aprendizagem. Não decorar os comandos, não tem como. Vai chegar lá na prova, eles vão te perguntar um parâmetro que tu nunca viu na vida, talvez. E se tu decorar o comando, não saber, ferrou. E nesse período que eu estava estudando, eu ia testando em VMs. Como eu falei também anteriormente, ela não é focada em uma distribuição, então eu tive que utilizar duas distribuições, justamente porque na parte de gerenciamento de pacote, ele aborda tanto RPM como o gerenciamento de pacote RPM e .deb, então
eu tive que instalar um CentOS e um Debian para poder estudar esses dois tipos de pacote. Então eu ia testando em VM, testando os comandos, sabendo por que estava sendo aplicado daquela forma, o que que ele fazia, para ter esse conhecimento. E a partir daí eu ia para os simulados. Tive outro colega meu que ele conseguiu pegar um apanhado de simulados e gerar para a gente ir estudando. E esses tópicos que eu ia estudando, eu ia criando mapas mentais. Eu ia colocando lá prova tal, o assunto tal, e ia criando os mapas para depois ir só lembrando, junto com o Memrise, tá? Então, como dica aqui, a LPI ela tem uma parceria com a CompTIA, que é uma parceria que, no caso, tu faz a prova pela CompTIA, a LX-103 e a LX-104, e o candidato ele tem a certificação da CompTIA junto com a da LPI, tá? Isso é uma parceria. Anteriormente tinha com a SUSE, essa parceria não existe mais. Na verdade, é um pré-requisito para quem quer tirar a certificação da SUSE. É preciso ter LPI para estar tirando as certificações dela. E na CompTIA, eles fizeram essa parceria. No caso da CompTIA, esse conteúdo lá é a Linux Plus. Então, ela não expira pela CompTIA, diferente da LPI. O curso que eu utilizei foi do Bruno Odon, então, pessoal que tiver vontade de conhecer, só mandar um e-mail para esse endereço eletrônico. Coloca lá o assunto FISLI 18, ele já está ciente, então consegue auxiliar aí o pessoal que tá querendo buscar. Claro, não necessariamente precisa comprar um curso. Tem muito conteúdo na internet, vídeo no YouTube. Os tópicos estão lá no site da LPI, dá para estudar por lá. Voucher de desconto. A Matz é uma empresa lá de São Paulo, meu amigo Marcos. Então, o pessoal que querer um voucher de desconto no momento da compra, consegue através da Matza. Aqui a gente está falando de uma certificação internacional, a gente precisa pagar ela em dólar. Então, isso não tem como parcelar. Através da Matza a gente consegue. Então, um candidato que, eu tenho um cartão lá, mas não é internacional. Não tem como. Através da Matz a gente consegue fazer esse intermédio com eles. Eles compram a prova, te passam o voucher e ainda consegue parcelar em 12 vezes para o candidato, né? Claro, vai ter um acréscimo por causa dessa intermediação, né? Essa seria a dica que eu gostaria de passar para vocês. E para fechar, considerações. Então, se a gente parar aí, LPI é a maior certificação mundial em Linux. Quem está falando isso não é eu, é o Mad Dog. Então, a gente sabe que tem um peso bem grande aí, né? E a LPI ela está entre as 10 mais procuradas certificações do mundo, né? Ela é uma certificação internacional, então, um candidato que tirou aqui no Brasil, se for lá para a Europa, Estados Unidos, Canadá, essa certificação vale também para entrar no mercado em outros locais. A gente não está falando de uma certificação local, e sim internacional. Outra coisa também que eu sempre comento, não quer dizer que o candidato ou o profissional tirou a certificação. Ele é um ótimo profissional. A gente sabe que tem alguns casos que o pessoal decora a prova só por decorar. Por isso que lá eu coloquei não decorar os comandos. Acho que isso vai de cada pessoa. Não quer dizer. O profissional precisa se dedicar, entender que aquilo ali é o conhecimento que ele vai utilizar daqui para frente. Não é só para ele ter essa certificação no currículo, né? Então, isso é também aquela meta que eu coloquei lá. A gente precisa definir onde quer chegar
com essa certificação, tá? Perguntas? Então, o requisito é sempre tu ter a anterior, né? Então, para fazer a 2, precisa ter a 1. E tem alguns acréscimos, tá, no valor. Não sei dizer exatamente, mas é pouca coisa, se eu não me engano. Não, nenhuma delas. Na verdade, só a base, né? Então, se tu quer fazer a 2, precisa fazer a 1. Mesma coisa a 3. Então, a 3 precisa da 2, que a 2 precisa da 1. Então é um ciclo que tem aí, né? Tá, tem um pessoal da LPI ali, a gente pode confirmar. Mas até onde eu sei, provavelmente, talvez sim, né? Tu não vai ter o certificado, né? Porque tu tem um pré-requisito aí de ter A1 e assim sucessivamente, né? Mais alguma pergunta? Exatamente. No caso dissertativo, é assim, ele vai te perguntar qual é o comando usado para copiar um diretório. Então, tu vai ter que digitar o nome do comando. Não é tu criar uma redação, por exemplo, né? Ah, ele vai te perguntar qual é o gerenciamento de pacote, que é usado no CentOS ou RPM. Então, tu vai ter que especificar lá, sabe? Coisas mais... tu digitar mesmo... o que ele está pedindo, né? Não é uma dissertação, uma redação. Boa pergunta. Então, eu fiz a prova ano passado. Então, aí já se passou 1 ano. Então, eu teria 4 anos dessa validade. Se eu fazer a prova LPIC 2, ela vai validar minha 1 e eu teria mais 5 anos. Então, por exemplo, eu cheguei lá na 3. Daqui 5 anos, tu vai ter que fazer a mesma prova 3. A mesma prova que tu fez anteriormente, da 3, é os mesmos conteúdos. Exatamente. Isso, a 1 eu já tenho, né? Então, expirou, 5 anos. Se eu não tiver a 2, o tempo já está esgotado, mas vamos lá, rapidinho. Se eu tiver a 2, se eu não tiver a 2, ela expirou, eu vou ter que fazer a 1, para validar mais 5 anos. Se eu não, no caso, eu tenho a opção de fazer a 2, expirou a minha 1, eu vou lá e faço a 2. Então, ele vai validar a minha 1 e eu tenho mais 5 anos da 2. Para aí, no caso, se eu quiser fazer a 3, a mesma coisa. Exatamente, ele valida toda a cadeia. Não. Por isso tem que estudar. Bom, pessoal, a gente tá sem tempo ali já esgotou. Meus contatos aqui. Eu tenho um Pulse no LinkedIn que trata justamente do que a gente comentou aqui. Lá tem vários links, tem o Memrise para o pessoal que quer utilizar no celular. Tem os simulados, tem o curso. Então tem bastante coisa. Vocês vão encontrar num Pulse que eu criei lá no meu LinkedIn. Eu tenho um WordPress ali que eu compartilho também. Meu e-mail, se o pessoal quiser trocar informação, eu vou estar por aqui também até perto das 11 horas, então podemos conversar ali fora também.
E é isso aí. Valeu.